Número de assassinatos de mulheres cresce em Brasília. Feminicídios crescem em Brasília e Casa da Mulher Brasileira está fechada. Em menos de 24 horas, 11 ocorrências de violência doméstica são registradas no DF. Jovem desaparece após entrar em carro. Bandidos invadem joalheria e roubam R$70 mil em mercadoria. Armado com faca, homem invade casa e tenta estuprar mulher no DF. Ameaçada com facão, mulher reage e espanta grupo de assaltantes no Noroeste. Rapaz de 24 anos é assassinado após discussão em Samambaia. Escola de inglês é arrombada em Taguatinga. Ônibus é furtado no terminal rodoviário do Paranoá. Trio é flagrado com a boca na botija empurrando o carro furtado em Santa Maria. Assaltantes fazem família refém durante assalto em Taguatinga. Abandonada a comunidade Café Sem Troco na área rural do Paranoá, não consegue registrar crimes. Homem é suspeito de estuprar mulher em evento na Concha Acústica. Mulher é morta a tiros pelo companheiro no Recanto das Emas. Bandidos tentam arrombar caixas eletrônicos do BRB em Vicente Pires. DF teve quase 50 estupros por mês em média desde janeiro deste ano. Taxista é assaltado e vira refém. Cresce o número de furtos de cabos de cobre da Companhia Energética de Brasília. Loja da W3 é furtada, produtos avaliados em R$60 mil estavam na estrutural. É assim que Brasília está no rumo certo? Simpol DF.